Olá, bom dia a todos e a todas. Estamos começando mais um Iberc Lives. Hoje, na verdade, é o nosso 55º Iberc Lives. Um projeto que, como eu sempre digo, começou lá em 2020 e a gente continua quinzenalmente trazendo diversos especialistas para tratar sobre assuntos dos mais variados na responsabilidade civil. Hoje nós teremos o prazer de convidar a Yasmin Folha, que é associada do IBERC, vai falar sobre especialidades médicas, responsabilidade civil em especialidades médicas. Estou só aguardando aqui um minutinho e vi que a Yasmin já entrou. Já irei convidá-la aqui, aceitar a solicitação da Yasmin, para que a gente possa começar a nossa conversa enquanto nosso entrando na nossa live. Já estou aqui aceitando Yasmin. Olá, Yasmin, tudo bom? Bom dia. Olá, professor Vitor, tudo bem? E você? Tudo ótimo, Yasmin. Antes de mais nada, gostaria de agradecer imensamente você ter aceitado o nosso convite. É uma alegria para o IBERC a sua participação no 55º IBERC Lives para tratar de um tema tão interessante, que é sobre especialidades médicas, um tema tão amplo. Mas tenho certeza também que é extremamente relevante para os nossos debates, para as nossas discussões. Então, agradeço meu nome, em nome do nosso presidente, do professor Nelson Rosenwald. Nós ficamos extremamente felizes com a sua participação. Ah, eu que tenho que agradecer esse convite feito pelo querido professor Nelson, pela Rafaela Nogaroli e a você que vai aí, então, nortear a nossa conversa de hoje. Imagina, Yasmin, agradecimento e alegria são todas nossas, pode ter certeza. Yasmin, eu vou começar fazendo uma pergunta que vai fugir um pouquinho do nosso script, vai fugir um pouquinho do nosso, né, do nosso roteiro aqui, e do tema, né? Mas eu fui, né, nos últimos dias, fui dar uma olhada no seu Instagram, né? Fui ver aqui qual que seria o tema da nossa live e vi que você realmente é uma profissional apaixonada pelo direito médico, né? É um tema que realmente ocupa muito do seu tempo, assim, né? Seu Instagram é totalmente voltado para essa área, seus posts. E aí, minha pergunta, antes da gente começar o nosso debate especificamente sobre o tema escolhido, é: da onde vem essa paixão pelo direito médico, Yasmin? Bem, que bom que você perguntou sobre isso. Eu comecei então com direito médico na minha graduação. Então, isso lá em 2016, ││└└└└└└└└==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 �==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 �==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 �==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 └Isso quando eu fui fazer meu TCC. E eu pensei o seguinte, eu notava, porque eu sou casada com um médico, né? Então, nossos colegas, muitos na época eram residentes. E eu pensava assim, alguma coisa de errado talvez tenha nessa residência médica, já que eles trabalham muito e são mal remunerados. E aí, meu TCC foi sobre justamente a aplicação das leis trabalhistas na residência médica. E quando eu surgi com esse tema na PUC Paraná, eu pensei assim: ou vai ser zero, ou vai ser 10, com indicação à biblioteca, porque era um tema inovador e na graduação a gente não pode inovar. Foi justamente por conta dessa temática que eu comecei. Então, desde 2016, eu falo sobre direito médico, eu falo sobre residência médica e estudo sobre esse tema. E então, eu fiz minha pós-graduação na Uni Curitiba, em direito médico, que eu tive a honra de ter como orientador o professor Miguel Kfouri Neto. Posteriormente, eu fui para Coimbra fazer aquele curso de direito da medicina, que eles chamam lá, com o professor André Dias Pereira como meu orientador, e eu falei então sobre a questão de publicidade médica, em um paralelo aí, Brasil-Portugal. Fiz meu mestrado aqui na PUC Paraná sobre judicialização da medicina, e agora estou fazendo meu doutorado, que eu vou falar a respeito de responsabilidade civil médica, judicialização também, e como isso pode refletir na prática médica. Bom, obrigado, Yasmin. Eu realmente acho que é sempre interessante a gente começar, porque nós temos seguidores bem heterogêneos, né? De todos os lugares, de várias formações. E é sempre importante a gente conhecer um pouquinho os meandros, né? E as nossas paixões pelos temas, Sim. né? Isso transborda muito até na forma que você fala, né? Que de fato você aborda o tema.
Bom, gente, a Yasmin, ela dispensa apresentações, mas eu não queria fazer a apresentação antes dela contar um pouquinho da história dela, até para não estragar a surpresa. Então, foi proposital, né? Até vi aqui que nós já temos algumas seguidoras perguntando sobre o tema. Hoje nós estamos na 55ª Iberc Lives, Yasmin. Então, um projeto, né, de sucesso, um projeto que de fato já está aí há quase 3 anos no ar. E hoje, especificamente, com o tema da responsabilidade civil em especialidades médicas, nos quais a Yasmin vai tratar especificamente da pediatria, da oftalmologia e da ortopedia. São as 3 especialidades médicas aí escolhidas pela querida Yasmin para tratar na nossa live de hoje. A Yasmin, portanto, que é doutoranda em Direito pela Pontifícia Universidade Católica do Paraná, mestre em Direitos Humanos e Políticas Públicas pela também Pontifícia Universidade Católica do Paraná, especialista em Direito da Medicina pela Universidade de Coimbra, como ela já disse, especialista em Direito Médico pela Uni Curitiba, graduado em Direito pela PUC Paraná, integra o Grupo de Pesquisas de Direito da Saúde e Empresas Médicas, coordenado pelo professor Miguel Kfouri Neto, membro titular do IBERC, do Instituto Brasileiro de Estudos em Responsabilidade Civil, advogada atuante e professora universitária. E aí, Yasmin, uma vez feita a apresentação, te conhecendo um pouquinho mais, né, esse seu lado pessoal, a gente já entra na primeira especialidade, que é exatamente a pediatria. Mas para a gente falar um Certo. pouquinho da pediatria, e eu também vi essa importância no seu Instagram, assim, qual que é a importância para você, Yasmin, de um profissional que atua na área do direito médico, conhecer bem as especialidades médicas, as normas deontológicas sobre aquela especialidade médica, né? Ou seja, a gente não tratar, na verdade, a medicina como um todo, mas a partir das especificidades de cada formação. Qual que é a importância para o profissional que atua nessa área? Bem, nós advogados, seja o advogado que vai defender o profissional médico em eventual demanda ou o advogado do paciente, nós necessitamos conhecer um pouco de cada especialidade. Claro que em uma ação de erro médico nós teremos a colaboração do perito, que é fundamental. Porém, para que nós não cometamos nenhuma gafe e nem acabemos por atrapalhar os nossos clientes, nós precisamos saber um pouco de cada especialidade médica. Então, dentro de cada uma das mais de 50 especialidades atualmente reconhecidas pelo CFM, nós precisamos saber nos nortear, saber ali por onde começar, do que cada uma delas trata, qual a pertinência delas, como esse profissional médico, ele se tornou um pediatra, por exemplo, se ele fez uma residência médica, ou se ele fez uma especialização e posteriormente uma prova de títulos, se ele tem algum fellow, alguma subespecialização nessa especialidade, para que nós tenhamos, então, perícia para atuar como advogados. E aí, Yasmin, a gente vai entrar agora no ponto da pediatria, né? De acordo com dados, né, que nós estávamos até conversando recentemente, cerca de 10% dos médicos brasileiros são pediatras, né? Que é um número bem, robusto, vamos dizer assim, um número bastante significativo, né? Então, uma parcela considerável das pessoas que se formam em medicina no Brasil escolhem a pediatria. E também tem um dado, que é um dado de gênero, que eu queria também te ouvir um pouco, porque a gente vai falar isso nas outras especialidades. Desse total, né, quase 75% são mulheres, ou seja, a gente tem predominantemente, né, uma carreira médica, uma especialidade médica, que é marcado por essa questão do cuidado, né? E nós sabemos que no Brasil, todas as carreiras vinculadas ao cuidado normalmente são carreiras femininas. É um reforço de estereótipo, é uma questão de gênero importante, né? Que não deveria ser assim, mas infelizmente é. Assim como a enfermagem, entre outras áreas, né, que estão ligadas à questão do cuidado, da maternagem, estão muito vinculadas à questão da mulher. Queria te ouvir um pouquinho, portanto, sobre, primeiro, como que é a formação do pediatra no Brasil, a residência, né? A partir, logicamente, dessa perspectiva jurídica, e quais impactos essa questão de gênero traz para o campo da pediatria. Ah, excelente. Vamos lá então. Esses dados, eles foram retirados da demografia médica realizada pela USP em parceria com o CFM em 2020. Eu não sei se vocês estão ouvindo meu cachorrinho latir e arranhar a porta.
Só arranhar a porta, mas tá muito leve. Se você não falasse, eu nem ia perceber. Ah, então tá bom. Mas eu acho super importante essa participação, assim, sabe? Dos pets. Demonstra então, eu tô... que tá todo mundo aqui, tem uma vida, a casa tá funcionando, o telefone toca. Eu estou numa semana total home office, porque eu tenho prazos do doutorado para entregar. Então, assim, é aqui, é home office. Vamos lá. Então, essa demografia de 2020, feita pela USP e pelo CFM, demonstrou essas questões de gênero. Levantou de cada especialidade médica qual o percentual de homens e mulheres. E como você bem falou, enfermagem, fisioterapia, a especialidade de pediatria são predominante femininas. Então, nós temos quase 75% das pediatras hoje do Brasil são mulheres. E é interessante falar que nesse estudo, nós ultrapassamos, então, o número de 500 mil profissionais médicos. Ou seja, nós temos quase 50 mil pediatras. E desses quase 50 mil, a maioria é feminina. Então, nós temos muitas mulheres. A residência médica de pediatria não exige pré-requisito. Ou seja, isso quer dizer que o médico concluiu sua graduação de 6 anos, fez a prova para pediatria, ele pode ingressar assim que passar. Especialidades como oncologia, cirurgia plástica, neurocirurgia, ela tem um pré-requisito de clínica médica, que o médico precisa cursar 2 anos de clínica médica, posteriormente fazer uma nova prova de residência para determinada área específica que ele queira. Na pediatria, nós não temos isso. Então, é o que nós chamamos de um acesso direto. E aí, Yasmin, eu queria ouvir também um pouquinho, porque a gente está lidando aqui com uma população, né, um público-alvo vulnerável, né, que são crianças e adolescentes. Né? O campo da pediatria, né, traz para a gente essa questão exatamente de pacientes que têm a questão relativa à forma como o consentimento deve ser obtido, que vem a questão dos dados pessoais, né, sobretudo sensíveis desse grupo, né, de crianças e adolescentes. Então, como que fica o dever de cuidado desses profissionais, dos pediatras, em relação às crianças e adolescentes? E como que fica também a questão do sigilo médico a respeito dos dados obtidos durante essas consultas, intervenções médico-cirúrgicas em crianças e adolescentes? Excelente pergunta. Veja, eu costumo falar que dessas especialidades que a gente vai tratar agora, por exemplo, pediatria, oftalmo e ortopedia, pode ser que a gente não tenha ido a um oftalmo ainda ou um ortopedista, mas todos nós já fomos ao pediatra. Então, é uma especialidade que lida de 0 a 18 anos e, claro, que tem principalmente esse público-alvo ali do 0 aos 14 anos. Nós temos que o médico pediatra tem um dever de cuidado, especificamente em 2 situações. Notificações de suspeita de abuso sexual e notificar suspeitas de maus tratos. Então, esse pediatra, por exemplo, ali na consulta clínica, fazendo toda a sua anamnese no paciente, de repente começa a reparar alguns roxos pelo corpo desse pacientinho, com formato de pegadas, por exemplo, necessita esse médico pediatra notificar, então, a assistência social do hospital ou da clínica sobre essa possibilidade da criança estar sofrendo maus tratos, seja criança ou seja adolescente. E veja que acontece de muitas vezes os abusadores, tanto sexualmente quanto de maus tratos, serem da própria casa. Então, por isso, esse feeling, esse cuidado, esse dom que é exercer a pediatria, de saber como abordar essa situação. Muitas vezes, esse pediatra não vai comunicar aos pais dessa suspeita, vai comunicar diretamente ao assistente social para que possa, então, dar seguimento nessa notificação. Lembrando que se o profissional pediatra não notificar, aí ele estaria, então, cometendo graves erros na sua conduta. Tá? Quanto ao sigilo médico, é bastante interessante, porque a gente pode pensar que crianças e adolescentes não têm segredos dos seus pais, nós já fomos adolescentes e sabemos que temos, né? E o sigilo médico, ele existe mesmo em relação a pacientes que são crianças ou adolescentes.
Isso está lá no artigo 74 do Código de Ética Médica, que fala que é vedado ao médico, ou seja, proibido ao médico, revelar segredos relacionados a pacientes, crianças ou adolescentes. Claro que o código faz uma ressalva e fala que desde que esse paciente tenha capacidade de discernimento. Exemplo, vamos pensar numa menina de 17 anos que teve sua primeira relação sexual e não quer que seu pai saiba. Não vai caber ao médico quebrar esse sigilo para contar ao pai. Vai caber ao médico fazer as orientações ali de como, então, deve essa menina de 17 anos se cuidar e se preservar. Agora, quando existir realmente uma possibilidade de dano a esse paciente, aí o sigilo vai ser quebrado. Mas, via de regra, deve o pediatra manter sigilo médico com seus pacientinhos, sejam crianças ou sejam adolescentes. Yasmin, eu já vou fazer uma pergunta aqui que surgiu agora dos nossos seguidores, mas antes eu queria só aprofundar um pouquinho esse nosso debate a respeito, né, dos dados de crianças e adolescentes, né, que você já começou aí a traçar um panorama. E aí duas questões surgem, né? Primeiro é a eventual possibilidade de recusa terapêutica por parte de adolescentes, né? Vamos focar aqui nos adolescentes, não nas crianças, que também poderia ser uma discussão, né? Mas só para a gente ter um debate mais, né, mais concreto. E segundo, é a questão do privilégio terapêutico, previsto também no Código de Ética Médica, até que ponto ele também é aplicado a crianças e adolescentes. Ou seja, em alguns casos, informações, se emitidas, direcionadas para crianças e adolescentes, podem causar um dano maior ainda, né? Porque talvez não tenham, né, o amadurecimento necessário, a competência necessária para absorver aquela informação, né? E aí, portanto, a informação deve ser dada com muito cuidado. Até pode ser dada em algum momento, mas às vezes com a presença de um psicólogo, de um assistente social, dos familiares, né? Então, como que fica a questão da recusa terapêutica por parte de adolescentes e do privilégio terapêutico? Então vamos começar do privilégio. Privilégio terapêutico, também chamado de mentira piedosa. Isso. Claro que o médico, como eu falei, o pediatra, precisa ter esse feeling, esse filtro de saber o que pode ou não contar para seu paciente. A mentira piedosa está prevista no Código de Ética Médica. O médico, em determinadas situações, pode fazer uso dessa mentira piedosa ou do privilégio terapêutico, justamente para salvaguardar o seu paciente. Por exemplo, se o adolescente fala: "Olha, doutor, eu não quero saber o que está acontecendo comigo, eu te peço a gentileza de falar com os meus pais." Deve, então, o pediatra respeitar a autonomia. É importante falar que lá dentro dos princípios bioéticos, nós temos que prezar pela autonomia. Seja esse paciente uma criança ou seja esse paciente um adolescente. Não importa aqui a questão tão somente da maioridade. Nós precisamos prezar pela autonomia desse paciente. Então, a mentira piedosa ou privilégio terapêutico pode sim estar presente na pediatria, justamente visando salvaguardar os interesses desse menor. Às vezes, ele tem um diagnóstico com uma possível chance, e pode ser uma metástase, ou pode ser pouquíssimos dias de vida. Então, ele pode se recusar e pedir para que seus pais, então, façam as vezes aí nessa questão de informação. Isso também é importante falar a respeito do termo de consentimento livre esclarecido, que deve, sem sombra de dúvidas, também ser aplicado aí na nossa especialidade que estamos falando agora, da pediatria. Recusa terapêutica. Tendo como base esse artigo 74 do Código de Ética Médica, que fala que o médico, para quebrar ou não, ou manter o seu sigilo, precisa ter em mente a capacidade de discernimento, precisa também, no momento de uma eventual recusa terapêutica, o médico tentar aferir, então, qual a capacidade de discernimento do seu paciente. Tendo, então, a capacidade de discernir o que realmente está acontecendo no seu organismo, então o pediatra também pode fazer uso dessa situação.
Tá ótimo, Yasmin. São temas sempre muito delicados, né? Por causa do público-alvo aqui, realmente são temas que merecem um aprofundamento, né? E um cuidado muito grande. É, antes da gente prosseguir, você estava falando antes, né? Um pouquinho antes da questão da residência médica. E aí a Ana Pérez, a nossa seguidora Ana Pérez, underline Pérez, fez algumas perguntinhas aqui que eu vou passar para você para a gente ir acompanhando, né, a manifestação dos nossos seguidores. Ela pergunta o seguinte: com relação à figura do fellow no exterior, se terá validade, quando terá validade, e qual seria a diferença entre residência e fellow? O fellow, ele só pode ser feito após a residência. O fellow é como se fosse uma subespecialização que esse profissional passa meses ou até um ano em algum hospital de fora da sua região, pode ser dentro do país ou fora do país, se subespecializando em determinado assunto. Por exemplo, na pediatria que nós estamos falando, ele faz seus 3 anos de pediatria aqui no Hospital Pequeno Príncipe, por exemplo, e ele decide que ele quer ser um neuropediatra, ou ele quer estudar especificamente o sistema digestivo dos pacientes pediátricos. São nessas situações que existem os fellows. Somente podem ser feitos posteriormente à residência médica. Também aproveitando uma pergunta da Ana Pérez, Yasmin, acho que ela falou com relação à questão, até me corrija aí, Ana, provavelmente da questão do privilégio terapêutico ou da recusa terapêutica, que a pergunta dela foi: essa errônea informação por parte do médico pode ocasionar a judicialização, né? Acho que a pergunta dela, acredito eu, Ana, que é com relação à informação relativa, né, ao privilégio terapêutico, mas se eu tiver enganado, né? Porque são muitas as perguntas que vão passando aqui. Ela confirmou aqui agora. Ana, o que que acontece? A judicialização, ela pode se dar por N motivos. Agora, a condenação do médico é outra situação. Se o juiz, no caso concreto, analisar que houve ali os requisitos para ser responsabilizado civilmente, que é uma conduta humana, um dano e um nexo causal, aí haverá, então, a condenação desse médico. Mas, se não for analisados um desses três requisitos, que eles andam juntos, não falaremos, então, em responsabilidade civil do médico pediatra. Tá ótimo. Só para mandar aqui um beijo, na verdade, para a Rafaela Nogaroli, que entrou aqui também na live agora. E continuando, Yasmin, a nossa fala sobre ainda pediatria, acho que a gente vai entrar agora no, na questão que, vamos dizer assim, é mais nevrálgica para os operadores do direito, né? E aí, fazendo um link com a pergunta agora da Ana Pérez, que é a judicialização, né? Que é o campo que a gente mais atua, infelizmente, que é o campo patológico, né? Quais são os principais erros no campo da pediatria que, obviamente, levam a ações indenizatórias, né? A gente até sabe que há uma lista do STJ, não a parte dos erros, mas das especialidades médicas, né? Que é uma lista conhecida por quem trabalha e se debruça sobre o tema. Mas dentro da pediatria, quais são aí as hipóteses ou os erros mais comuns e mais frequentes que são submetidos ao Poder Judiciário? Bem, de acordo com o nosso querido professor Miguel Kifu, são dois dos principais erros na pediatria, que são a negligência, o erro de diagnóstico. E o que configuraria negligência médica aqui no caso da pediatria? Por exemplo, um pediatra que não requer exames complementares, um pediatra que não ouve ou não considera o que esses pais do paciente estão relatando, ou ainda um pediatra que não faz perguntas aos pais, já que nós temos ali pacientinhos de 0 a 1 ano que mal falam. Então, precisa fazer indagações aos pais ou responsáveis desse paciente. Lembrando que nós temos aí, então, três sujeitos nessa relação, que é o paciente, os pais ou responsáveis e o médico. E isso pode acontecer um pequeno problema ali no nosso diálogo. Então, esse problema no diálogo leva ao outro erro de diagnóstico,
Então, nós temos um paciente que muitas das vezes não consegue narrar o que está sentindo, pais que não conseguem repassar o que esse paciente está sentindo, e um pediatra que está tentando fazer o seu melhor ali no exame clínico, em uma anamnese bem completa, complementares, mas mesmo assim pode acabar incidindo em erro de diagnóstico. Lembrando que o erro de diagnóstico pode ser excusável ou não. Quando o erro de diagnóstico for excusável, nós não falamos em responsabilidade civil médica. Mas agora, se o erro de diagnóstico for não excusável, aí nós estaremos diante da responsabilidade civil médica. Entrando um pouco agora na segunda especialidade, Yasmin, assim, né? Até por causa do nosso tempo aqui, para a gente fazer um controle. E aí a gente vai agora para o campo da oftalmologia, né? Que também é um campo tão importante, porque está tratando aí de uma parte do corpo tão sensível, né? Que são exatamente Demais. nossos olhos. E aí também a gente já conversou sobre dados importantes aqui, né? E a questão de gênero se inverte, né? Quase 60% dos oftalmologistas são homens, então uma área com predominância de médicos e não de médicas. Em compensação, o número de oftalmologistas, ou seja, de pessoas formadas na medicina que optam pela oftalmologia, diminui substancialmente em relação à pediatria, né? Cerca de 3,6% dos médicos brasileiros são oftalmologistas. A partir desse cenário, né? A gente consegue, na verdade, extrair aí, talvez, uma primeira conclusão, assim, né? A oftalmologia, como não é um ramo, né? Uma área tipicamente de cuidado, acaba sendo uma área um pouco mais médica, porque voltada também muito mais para exames, né? Para outros tratamentos que são um pouco mais, eu diria, quase que impessoais, né? E cuidado com esse meu termo, né? Mas não há aquele acompanhamento, né? O dia a dia, né, da mãe ligar pro pediatra, para pediatra, falando: olha, tá com febre, né? É, são questões diferentes, vamos assim dizer, por isso que eu disse dessa impessoalidade. Então, qual para você, a partir desses dados, o que que distancia a oftalmologia da pediatria para fins de responsabilidade civil? Justamente a sensibilidade do paciente que na pediatria não consegue dialogar. E que na oftalmologia, na maior parte das vezes, tem um diálogo eficaz. Na maior parte das vezes, nós vamos ali ao oftalmologista adultos. Depois, por mais que existam orientações da Sociedade Brasileira de Pediatria, que os pais devem levar os seus filhos até um ano de idade em um oftalmo, muitas das vezes essa recomendação não é respeitada, e nós só vamos buscar um oftalmo. Realmente, ali depois de mais velhos, na graduação, quando entram óculos, uma dificuldade de enxergar, de peticionar. E nessas situações, por mais que na pediatria tenhamos a sensibilidade da idade dos pacientes, na oftalmologia temos a sensibilidade da nossa visão. Justamente, muitas das vezes vai ser procurado por exames de rotina, mas na maioria delas, porque já aponta alguma necessidade, muitas vezes cirúrgicas. Dois, uma questão comercial ronda a oftalmologia, se a gente assim pode dizer, né? Que é exatamente a possibilidade do oftalmo ou né, da sua esposa, do seu esposo ou dos seus familiares serem também proprietários, né, donos de óticas, bem como também se o oftalmologista pode indicar uma ótica específica, né? Porque vale lembrar que é uma especialidade que diretamente aqui tem uma questão, né, comercial, que são os óculos, as lentes, né, enfim, tudo que envolve né, essa acuidade, né, e essa comodidade maior na nossa visão, né? Eu, por exemplo, estou aqui, né, se eu não tivesse de lente, eu não estaria enxergando corretamente nem as perguntas de vocês, né? E aí eu tiro o óculos, ponho a lente na live exatamente por causa da luz, né? Porque tem um ring light, senão, né, por mais que o óculos também seja aquele que tem uma lente que não tenta refratar o minimamente possível, ainda assim refrata com ring light na frente, né? Então, como que fica essa questão de poder ter uma ótica ou indicar especificamente uma ótica? Vamos lá.
O Código de Ética Médica, ele preza para que não haja comercialização na medicina, nem situações de venda casada. Agora, em relação a essa sua pergunta, eu te respondo com uma lei nada nova. É uma lei de 1934, a Lei 24.492, lá de 34. E ela nos responde o seguinte: não pode nem o médico, nem sua esposa, e trazendo para os dias de hoje, nem qualquer companheiro, ter uma ótica na mesma localidade que exerce a sua profissão. Então, se nós temos um oftalmologista aqui em Curitiba, que é da onde eu estou falando, ele não pode ser proprietário ou sócio de uma ótica em Curitiba, nem ele, nem sua esposa ou companheiro. Ainda, a respeito de indicação de ótica. Também a mesma legislação lá de 1934 fala que o médico não pode indicar uma lógica especificamente, justamente tentando inibir qualquer tipo de venda casada. O que que eu consigo aconselhar meus clientes dentro dessa proibição dessa legislação? Tudo bem, você não pode indicar uma loja específica. Mas se você tem algumas lojas que você não indicaria de jeito nenhum, talvez por uma falta de precisão ali na feitura dos óculos, você indica então em qual não ir. Então, seria uma certa forma de cuidado com o paciente sem ferir legislação nenhuma. Então, em síntese, não, o médico não pode, o oftalmologista não pode ter uma ótica na localidade, nem ele, nem sua esposa ou companheiro, e também não pode indicar uma ótica específica. Isso é interessante, né? Importante, porque às vezes a gente realmente acaba exigindo do médico uma indicação de uma ótica específica sem saber que o médico estaria violando, né, uma norma, né? Então é importante também que os próprios pacientes tenham conhecimento de tal norma, de maneira a não exigir dos médicos e não sair por aí falando que o médico não quis indicar uma ótica, né? Porque na verdade ele por lei não pode, né? Então, Exato. de fato, é um tema importante. E aí a gente entra, na verdade, Jasmine, para falar um pouquinho da questão da catarata, né? A Ana Pérez, até um pouquinho antes aqui, né, que está participando bastante com a gente, até falou da questão do mutirão das cataratas, né? Ficaram famosos, principalmente realizados pelo SUS lá no início dos anos 2000. E de fato acaba sendo, né, a maior causa de cegueira no país, né? Os números são grandes. Mas, por outro lado, acaba sendo uma cirurgia, vamos dizer assim, não tão complexa, né? E que pode aí melhorar a visão de muitas pessoas, né? E a catarata é aquela velha máxima, né? Quanto mais tempo a gente vive, quanto maior é a curva do envelhecimento populacional, maiores são as chances da gente, em algum momento, experimentar, em alguma medida, em maior ou menor, a catarata, né? Mas eu queria te ouvir um pouquinho sobre a questão da catarata, sobre cirurgias oftalmológicas e entrar no tema, que é um tema sempre muito sensível em qualquer especialidade médica, se essas cirurgias, né, oftalmológicas, elas seriam, na verdade, aí obrigações de meio, obrigações de resultado, como que tem sido analisado pelo Poder Judiciário essa questão, especificamente nas cirurgias oftalmológicas, em especial na catarata. Ótimo, vamos lá então especificamente para a catarata. A catarata, ela é a maior causa de cegueira aqui no nosso país, como você bem disse. E em 2019, nós tivemos um auge de mais de 600 mil cirurgias de cataratas realizadas no nosso país. Como é essa cirurgia? Então, o médico oftalmologista, ele troca o cristalino opaco desse paciente por um implante intraocular de uma lente, que vai fazer as vezes desse cristalino opaco. Essa cirurgia, na maior parte das vezes, é feita a laser. E o que que acontece? Nós temos, então, como foi falado ali pela Ana, possibilidades que podem acontecer uma infecção, por exemplo, que dentro da literatura médica existem percentuais aceitáveis de infecção e, inclusive, de cegueira. Por quê? Porque é tido como aceitável? Porque a obrigação do oftalmologista nessas cirurgias de cataratas e nas outras vai ser obrigação de meio.
E qual que é a finalidade que o oftalmologista tem? Ele quer melhorar, de acordo com o professor Miguel Chifuri Neto, o ganho funcional, a acuidade visual. Ele não está prometendo que esse paciente, por exemplo, nunca mais voltará a ter algum grau na sua visão, ou nunca mais necessitará de nova intervenção cirúrgica nos seus olhos. Então, por isso que o Poder Judiciário e os tribunais aí em decisões, eles entendem sim que a obrigação do oftalmologista em cirurgias de catarata são obrigações de meio que tem por finalidade um ganho funcional. Por isso, novamente, como advogados, nós devemos orientar nossos clientes médicos a jamais oferecer ali aquele resultado, aquele 100%. Ah, não, depois dessa cirurgia você nunca mais vai precisar de óculos, ou você vai ficar 100%, você vai enxergar melhor que uma criança. Então, qualquer promessa de garantia é perigosa. Então, o médico deve garantir que vai empenhar a melhor técnica, garantir que vai se empenhar, que vai estudar o caso desse paciente, mas jamais garantir um resultado. Yasmin, no campo da oftalmologia ainda, para a gente encerrar, além da catarata, né? Quais seriam outros erros bem frequentes ou comuns no campo da oftalmologia? A gente também consegue indicar, né? Eu sei que a catarata é até por causa do número de cirurgias de catarata que são realizadas no Brasil. Esse é um número muito alto, né? Logo, né? Isso também acaba puxando também eventualmente algumas questões no campo da responsabilidade civil. Mas quais são normalmente aí os principais temas no campo, né, já judicial, né, já judicializado, da responsabilidade civil oftalmologia? Bem, nós temos então diversas situações de cirurgias oftalmológicas, mas qualquer cirurgia, seja na parte externa do olho, na câmara média ou posterior, envolve risco ao paciente e já foi ali assunto de ações relacionando paciente e oftalmologistas. O que acontece muitas das vezes, como consequências e não necessariamente erros médicos, são infecções. Seja infecções da própria cirurgia ou infecções hospitalares e até mesmo a cegueira. Mas a importância, novamente, de um termo de consentimento livre e esclarecido, bem didático, bem claro, bem pontuado, o que pode vir a acontecer, protege o médico de eventual demanda. Porque, por exemplo, se em alguma cirurgia oftalmológica tem o risco iminente de cegueira, e esse risco não constar do termo de consentimento, aí sim esse médico terá uma responsabilização civil, seja por erro médico ou seja pela ausência do dever de informação. Então, o que nós aconselhamos é que, independente da cirurgia, independente da especialidade médica, tenha um termo de consentimento livre e esclarecido, escrito de forma clara, escrito de uma forma acessível, e também temos uma recomendação, a número 1 de 2016 do CFM, que fala que para cada procedimento médico exige-se um novo termo de consentimento. Então, se esse profissional for fazer uma cirurgia de catarata ou uma cirurgia na câmara média ou posterior, são três termos de consentimentos diferentes, por exemplo. E um consentimento qualificado, né, Yasmin? Não é um consentimento Sem dúvida. somente reduzido a termo, mas um blanket consent, né? Exato. Conseguir extrair de fato do, né, através daquele diálogo, né, daquela comunicação entre médico e paciente, dessa relação. Eu gosto muito de usar o que a professora Flaviana Rampazzo fala, né? Que é um processo e Um que ele pode processo. ser, inclusive, retirado a qualquer tempo. Antes da cirurgia, esse paciente pode voltar atrás no seu consentimento, Revogado. Sem revogável dúvida. a qualquer tempo. Então, ele é um processo, vai ser conversado, vai ser dialogado, não é simplesmente a secretária da clínica entregar para o paciente assinar e falar: não, isso aqui é de praxe. Se você não assinar, a gente não faça a cirurgia, quase que ameaçando o paciente. Verdade. A gente confunde muito consentimento livre informado com termo, quando na verdade é processo comunicacional, é diálogo, né, entre médico e paciente. Mas Sem Yasmin, indo dúvida. para a nossa última especialidade de hoje,
ortopedia e traumatologia. Aqui, mais uma vez, e aí de maneira muito emblemática, a questão de gênero se inverte, né? Então, assim, 95,3% dos médicos ortopedistas e traumatologistas são homens. Uma carreira, portanto, né? E aí isso vai trazer uma série de questões, né? Emerge aí uma série de questões. Mas eu queria também, assim, só por causa do tempo aqui também, para a gente fazer um certo controle. Primeiro, qual a diferença entre ortopedia e traumatologia, né? Porque normalmente a gente coloca as duas especialidades juntas, né? Se há diferença, quais são essas diferenças? E o que esse percentual de 95,3% traz para a gente dentro da análise também da responsabilidade civil nesse campo? Certo. Então vamos lá. Ortopedia trata de problemas crônicos e congênitos, aquela dorzinha nas costas, aquele cotovelo que está estalando. E traumatologia, como o próprio nome diz, trata de traumas. É um caráter emergencial. Por exemplo, quando existem acidentes de carro, com polifraturas pelo corpo, é a traumatologia que vai entrar em cena. Agora, com essa porcentagem que você nos contou, é como se nós tivéssemos 10 ortopedistas na nossa frente e 9 fossem homens e uma mulher. Vejam, que alarmante até. Por quê? Provavelmente ela é a segunda mais masculina, porque ela é uma especialidade médica que envolve força, manuseio de equipamentos, um pouco ali fora do nosso contexto, que são, claro, eles têm os nomes ali técnicos, mas que se parecem com martelos, se parecem com parafusadeiras, se parecem com furadeiras. Talvez isso espante um pouco as mulheres na hora de escolher essa especialidade médica majoritariamente masculina. Mas hoje em dia já não seria, quem sabe na próxima demografia médica da USP, juntamente com o CFM, esses números mudem. Então nós vamos procurar um ortopedista, muito provavelmente nós vamos encontrar um homem. Eu só para não deixar algumas perguntas aqui escaparem, Yasmin. A MF Schumacher, eu acho que é isso, perdão, tá? Mas é o arroba dela aqui. Perguntou, fazendo uma comparação com o caso dos oftalmologistas, se os médicos que recomendam farmácias de manipulação também cometem uma violação. Então, não deixa de ser uma infração justamente com o objetivo de não existir essa comercialização. Nós sabemos que existem sim indústrias farmacêuticas que analisam ali ao final do mês quantas indicações aquele CRM teve de determinado medicamento. E esse médico é bonificado por isso. Nós sabemos. E se o CRM acaba tendo conhecimento desta prática, o CRM não vai deixar passar em branco e esse médico pode ter problemas perante, então, seu Conselho Regional de Medicina. Por quê? Sabemos que muitas das vezes esses profissionais que muito indicam um medicamento específico, eles ganham congresso, eles ganham a estadia no hotel desse congresso. Então, são situações que, se vira conhecimento do CRM, o médico terá problema sim. Tem uma outra colocação aqui também da Ana Pérez, só para a gente não perder, e depois a gente ir para a parte final de ortopedia e traumatologia, que ela pede para a gente comentar sobre consentimento em casos de urgência. Quais seriam as hipóteses que o consentimento pode ser eventualmente afastado ou sobrestado por causa de casos de urgência? Vamos pegar um exemplo bastante simples, então, de um acidente em via pública na qual chamam o SAMU, vai a ambulância alfa do SAMU, que é aquela que possui o médico, e os pacientes, as pessoas que sofreram esse acidente, estão inconscientes, estão ali realmente com risco iminente de morte. Nessas situações de urgência e emergência, nós podemos dispensar o consentimento. Mas, a partir do momento que esse paciente esteja no hospital, já recuperou a sua consciência, aí então cabe ao médico e sua equipe multidisciplinar colher o consentimento do paciente. Então, a exemplo de uma situação de dispensa de consentimento,
são essas situações de emergências. Tá ótimo. Só para a gente voltar agora para ortopedia e traumatologia, Yasmin. O STJ aponta essa especialidade como a segunda especialidade mais processada aí no rol, na lista que saiu pelo Superior Tribunal de Justiça. Minha pergunta para você são duas. Primeiro, por que que ortopedia e traumatologia, né, deságua tanto no Poder Judiciário, são tantas as ações judiciais? E segunda, todos os casos, né, de atuação do ortopedista e traumatologista recai em hipóteses de obrigações de meio ou nós temos alguma obrigação de resultado aqui dentre as suas atividades? Certo. Então, é a segunda especialidade médica mais processada aí no nosso país. E muitos dos motivos que se dão pode acontecer por infecções no local onde foi feita a cirurgia, a situação de reoperação, que é muito comum na ortopedia, a questão de fixação de próteses, por exemplo, a fixação de fraturas, são situações aí que abarrotam o poder judiciário quando o tema é ortopedia e traumatologia. Por que então que ela está em segundo lugar? Se nós pegarmos a qual é a primeira ali, a terceira, que são ginecobstetrícia e cirurgia plástica, nós vemos que as três situações são especialidades cirúrgicas. Então, o nosso top três especialidades mais processadas são situações cirúrgicas. E nesse sentido, a ortopedia, na questão de cirurgia, é sim a segunda mais processada. Agora, quanto à questão de obrigação de meio ou obrigação de resultado, aqui especificamente na ortopedia e traumatologia, nós temos uma exceção. Via de regra, a obrigação é de meio. Então, se nós temos a colocação de uma prótese de quadril, por exemplo, uma prótese de fêmur, artroplastias, fixações internas ósseas ou externas quando há fraturas, e você vê que ela acontece muito em motoboy, eles ali com a sua panturrilha, ali a sua canela, tíbia, fíbula, com aquelas fixações externas. Tudo isso é obrigação de meio. Mas agora, quando nós falamos especificamente de tala gessada, que é aquele gesso que nós conhecemos, essa é a exceção tida tanto pela doutrina quanto pelo Poder Judiciário como uma obrigação de resultado. Vejam, então, que aquele gesso que nós colocávamos na época da escola e todo mundo assinava, eu não tive isso. Eu nunca quebrei um braço para assinar, para ter um. Então, essa situação de resultado que o médico ortopedista assume no momento da colocação da tala gessada. Yasmin, só para a gente não perder aqui, eu acho que é até importante que a Ana Pérez também fez esse comentário, né? Qual que seria a especialidade mais processada, você já disse, mas é importante a gente saber, porque isso inclusive vai recair sobre os custos do seguro de responsabilidade civil médica, né? E portanto, quem consta aí nesses primeiros lugares, né, e ortopedia tal deles, os custos são bem mais elevados para fazer um seguro de responsabilidade civil médica. Então, Sem sombra é de dúvida. importante a gente ter essa dimensão. E o que mais acontece é que as especialidades médicas cirúrgicas são as que têm o seguro de responsabilidade civil mais caras também. Aquelas especialidades médicas que são clínicas, como psiquiatria, uma dermatologia, que são especialidades que o médico não opera, essas possuem, então, um valor de seguro muito inferior se comparado com as especialidades cirúrgicas. Quais são as questões ligadas à ortopedia e traumatologia no que tange ao erro de diagnóstico, Yasmin? Como que essa falha na interpretação dos exames, né, de imagem podem também gerar responsabilidade civil? Eu vou elencar aqui uma só, porque eu vi que nosso tempo já está ali quase acabando. O que que acontece? Ortopedia e traumatologia é uma especialidade que anda de mãos dadas com os exames de imagem, sem sombra de dúvidas, até mesmo porque se o ortopedista, traumatologista não pede um exame de imagem, ele está sendo negligente.
Agora, se ele não é negligente e pede o exame de imagem, porém, na hora de fazer a leitura desse exame de imagem, nessa interpretação das imagens ali, ele pode cometer o erro de diagnóstico. E novamente enfatizando que erro de diagnóstico pode ser excusável ou não. O que a doutrina jurídica fala? Para que o médico não incorra, então, nesse erro de diagnóstico, que quem sabe, se ele estiver num plantão, bata na porta do consultório ao lado, peça para o seu colega médico fazer a leitura desse exame de imagem, desse raio-x, juntamente com ele. Talvez mudar a posição que o paciente fez esse exame de imagem, pedir uma outra angulação, pedir um novo exame de imagem. Tudo isso são alternativas para que esse médico não acabe, então, incorrendo em erro de diagnóstico por conta de uma interpretação errônea desse exame de imagem. Tá ótimo. A Ana até tem feito aqui novas colocações, né? Sempre pertinentes, mas de fato, eu não sei se eu vou conseguir por causa do tempo, tá, Ana? Ela pergunta se o seguro de responsabilidade civil médica pode induzir a utilização de escritórios associados. Eu não compreendi muito bem sua pergunta, Ana, mas se a Yasmin quiser fazer algum comentário. E Na sobre a verdade, radiologia, que ela também pergunta, a gente vai deixar para uma outra live com a Yasmin. A Yasmin vai fazer uma nova live aqui com a gente trata da radiologia. no momento que esse profissional médico contrata seu seguro de responsabilidade civil, ele acaba contratando junto a algum escritório de advocacia. Mas o médico tem autonomia de se, no momento que ele precisar, ele vai querer esse escritório ou ele vai contratar outro profissional. Completamente a autonomia aí do médico. Claro que no pacote está incluso, mas se ele não sentiu segurança, ou se ele tem profissionais da sua Confiança. confiança, ele fica à vontade. Assim como os pacientes escolhem os médicos com base na confiança, os médicos também deveriam escolher seus advogados com base na confiança. Mas muitas Exato. vezes vem no pacote, né? Como a gente sabe que acontece Exato. bastante na prática. Ana, muito obrigado. Não precisa se desculpar. Na verdade, a gente gostaria de continuar conversando com vocês, mas senão o Instagram corta a nossa live por causa do tempo. Então, Yasmin, eu gostaria de agradecer muitíssimo sua participação, sua simpatia, sua gentileza. Tenho certeza que foi bem didático aqui para todos nós, aprendemos bastante. Esperamos contar com você em outras oportunidades aqui no IBERC, Yasmin. Eu que agradeço, agradeço então ao IBEC, a fazer parte desse instituto tão importante. Também sou professora de responsabilidade civil, então eu me vejo, sem sombra de dúvidas, muito muito abraçada por esse instituto. Eu agradeço a você, Vitor, agradeço ao professor Nelson pelo convite, agradeço aos nossos queridos participantes que interagiram. Sem vocês não haveria por que nós fazermos a live. E eu estou à disposição para posteriormente, se ficou alguma dúvida, podem ficar à vontade para me indagar, para me questionar. E eu agradeço. Muito, muito obrigada. Tá ótimo. Yasmin, muitíssimo obrigado. Rafael, obrigado por acompanhar a gente. A Ana, todo mundo que participou. André Monteleone, todos que seguiram com a gente aqui nessa live. A gente se encontra na 56ª IBERC Lives daqui a 15 dias. Então, contamos com a presença de todos vocês mais uma vez. Tá, Yasmin, mais uma vez, muito obrigado. Obrigado a todos. Tenham uma ótima quarta-feira, uma ótima tarde, uma ótima, né, restante aí de quarta-feira. E até breve, gente. Só Pode tenho falar, uma Yasmin. coisinha para falar. O setembro Lembrando que amarelo. nós estamos no mês de setembro amarelo, que é o mês da prevenção do suicídio. Então, vamos buscar ajuda, se necessário, sabendo que 96% dos casos de suicídio são evitáveis, pessoal. Às vezes, se você conhece alguém que está falando em tirar a própria vida, que não está aguentando mais, dê atenção, não é frescura, não é falta de Deus, não é mimimi, não é para chamar atenção. 96% das pessoas que tiraram a sua vida poderiam ser casos evitáveis. Então, setembro amarelo, mês da prevenção ao suicídio, vamos contar com profissionais, com psiquiatras, com psicólogos, com amigos, com apoio aí de fé, de religiosidade, de familiares, até mesmo pets. Pets são fundamentais para a saúde Mas mental, conforto, exercício né? físico. E é isso aí, pessoal. Um beijo, obrigada de novo. Certíssimo. A gente Até mais. quase esqueceu, Yasmin, mas
segundo a OMS, suicídio é uma questão de saúde pública. Então, é uma preocupação de todos nós, de toda a sociedade, de toda a coletividade na prevenção ao suicídio. Contamos com a participação de todo mundo, tá? Obrigado, Yasmin. Um beijo a todos vocês. Até a próxima. Tchau, tchau. Até breve. Tchau, tchau.